Então, meus amigos, já aqui ao bordo da Motomarini 100 Meso, está um bocadinho de vento, espero que o som fique porreiro. Mas então, depois já temos visto aí as especificações e tudo. Pai, agora vou falar aqui um bocadinho tipo de como é que eu me sinto em cima dela. Pai, digo-vos já que a posição é super confortável. O guiador podia ser um bocadinho mais largo, porque ele... Pá, mas pronto, eu também estou habituado à X-Cape, a X-Cape é muito mais larga e esta tem um guiador um bocadinho mais apertado, lá está, é a versão de estrada, é a versão naked. Pá, mas é uma moto muito levezinha. Pá, eu pensei que, pá, como ela tem exatamente o mesmo motor que que é X-Cape, eu pensei que ela ia ser um bocadinho mais pesada, ou um bocadinho mais pesada, ou mais ou menos o mesmo peso, mas não. Além deste modelo, só de frisar, há outro modelo que é o, não sei se é SCR, acho eu, se não me engano, que é uma versão mais scrambler, e esta é a versão mesmo naked, completamente de estrada. Opa, eu digo-vos já, os primeiros minutos que eu estou a andar nela, tranquilo. É super ágil, é muito, é uma moto muito curtinha, é muito levezinha, ela tem um depósito gigante aqui no meio, mas, pá, mas parece uma moto muito estreita, apesar de ter um depósito grande. Aí trava mesmo, até trava melhor que a minha, fogo. Ah, mas eu vou ver se arranjei algum sítio para esticá-la um bocadinho. Não é que possa muito, porque ela tem poucos quilómetros, não é? Mas... Pá, aqui o ecrã, eu ainda não mexi nisto, mas ele está no preto, não sei se ele mete branca, pá, e com o sol a bater de trás é um bocado complicado de ver. Mas eu vou parar um bocadinho aí mais à frente para vos explicar mais ou menos o que é que tem aqui, os quadrantes e comandos e essas coisas. Mas, opá, até agora é uma moto super ágil, ó. Ela é mesmo muito ágil, muito levezinha em andamento. Bom, lá está, como é uma moto que está muito mais baixa, muito mais perto do chão, pronto, ela é muito mais ágil, opa, isto em comparação com a X-Cape, ou seja, com a irmã. Mas, pá, estou a curtir, até agora estou a curtir. Pá, isto é, pronto, a motorização é igual à X-Cape, mas eu vou falar aqui um bocadinho, opa, é um 649, cilindrada, 60 cavalos, a caixa de 6 velocidades, pá, manetes são exatamente iguais às da X-Cape, quer dizer, esta da embreagem não, o ajuste é diferente, é igual a travão, mas são ambas as manetes são ajustáveis. Pá, os espelhos são um bocado mais pequenos que os da X-Cape, mas opá, em termos de visibilidade são porreiros, não tremem tanto como as da X-Cape, a X-Cape treme mais, mas eu acho que isso é por causa dos pneus, é pneu cardado, pronto, tem tendência a haver mais vibrações. Aqui o quadrante tem quase o mesmo feitio do da X-Cape, só que este é mais pequeno, não sei ao certo as polegadas, deixei no vídeo, mas sei que é mais pequeno, o da X-Cape é 7 polegadas, este acho que é 5 ou 4 e qualquer coisa, por aí, mais ou menos. Aí uma coisa que eu estou a notar é que ela parece-me que tem mais... aguenta melhor as rotações em baixo, a X-Cape engasga mais um bocadinho. Pá, talvez por causa do peso, esta como é um bocadinho mais levezinha também, opá, pode ser por aí, que esta é bem mais leve. Pá, mas por acaso agora aqui em questão da manete, esta manete parece-me muito mais fixe do que a da X-Cape. Pá, é uma naked, 100% de estrada, os pneus são na mesma Pirelli. Eu acho que são os Angel ST, se não me engano, mas eu quando parar aí à frente já vos mostro. Pá, mas ela responde muito bem ao acelerador, ó, mal eu acelero ela responde logo, a X-Cape às vezes demora um bocadinho mais a responder, pá, mas super tranquilo. Pá, estou mesmo a curtir da moto, a moto mais que nisto para o trânsito deve ser uma loucura, e agora vou esticá-la um bocadinho. Isto anda bem.
para muito mais depressa que a X-Cape. Também é uma questão de peso, opá, não vou abusar muito porque ela é nova e porque isto é uma Naked, levo já aqui um soco no peito. Pá, mas olha, estou mesmo surpreendido. Eu pensei que até não ia ser assim nada demais, pronto, como já estou habituado à X-Cape, mas digo-vos já, está aqui uma candidata de peso, porque isto é mesmo porreirinha. Ela anda mesmo bem e mexe-se mesmo muito bem, fogo. Aí quero já aproveitar para agradecer aqui a 0 km de Vinhal Castelo, opá, que me cederam aqui a moto para eu dar uma voltinha, para fazer um test drive. Desde já o meu muito obrigado. Ah, e agora quero ver se encontro aqui um sítio para parar, para vos mostrar aqui, para dar aqui uma voltinha à moto e falar um bocadinho sobre este quadrante, que ele tem aqui algumas coisas diferentes. Ah, em termos de controlos é exatamente igual a X-Cape, tem aqui os controlos do menu, aqui é os máximos, tem os pisca, buzina, à frente tem a luz de passe, deste lado é corta corrente, 4 piscas, médios e luzes diurnas e o start da moto. Por isso os comandos é exatamente igual. O guiador tem mais ou menos a mesma altura, só o da X-Cape só é mais largo. A suspensão de trás parece é um bocadinho mais... está um bocadinho mais... vou abanar lá aqui. É, está um bocadinho mais rija do que a da X-Cape. A minha da X-Cape está mais ou menos como esta, não está tão rija. Porque eu aumentei um bocadinho a pré-carga. Mas essa, pronto, como é de estrada, como é que ela seja um bocadinho mais rija, a outra é um bocado todo terreno. Então, pronto, ela tem que se mexer mais um bocadinho. E provavelmente tem um bocadinho mais de curso, esta deve ser mais curta. Mas eu penso que a marca é a mesma, ou seja, é Kayaba atrás, Marzocchi à frente. Mas eu deixei aí também na descrição e no vídeo se tiver a dizer alguma asneira. Opa, primeiras impressões da moto, comprava a face. Comprava mesmo. Porque ela, pá, dá-te uma segurança a andar, é do caraças mesmo. Ah, eu vou parar aí à frente e a gente já se encontra, pessoal, até já. E pronto, meus amigos, já parei aqui, só vou vos dar aqui uma voltinha. Pronto, como o bloco do motor é o mesmo, o radiador só é um bocado mais pequeno. À frente temos um farol full LED, piscas full LED. Dois guichos de travão, travagem Brembo na mesma. Os pneus é os Pirelli Angel GT. E isto é medida, não sei onde é que ela anda. É um 120-70 à frente e atrás é um 160-60, ambos jantes a 7. Pá, o kit de transmissão parece-me igual ao da X-Cape. Pá, atrás é tudo LED também, adoro o farol atrás, é muito porreiro. Pá, o escape, pronto, já é só um tubo a sair da panela. Pá, mas está aqui uma moto mesmo porreirinha. O design é muito fixe, muito porreiro. Mas pronto, aqui em questão do quadrante, vou-vos mostrar aqui o quadrante. Pronto, como vocês podem ver, é um quadrante mais pequeno. Tem aí a animação da 100 mesa. Pronto, aqui tem o normal, em marcha engrenada no meio, tripo 1, tripo 2, odómetro total, temperatura do motor, os quilómetros, combustível na reserva, quanto a rotações aí fora. Aqui entramos no menu, temos o bike info, ou seja, quando eu ligar o corta-corrente ela vai-me mostrar ali a temperatura do motor, a pressão do pneu de trás, a pressão do pneu da frente, tripo 1 e tripo 2, quanto é que falta para a revisão. A voltagem da bateria. Ah, se andamos aqui para trás, pronto, tem a conexão igual à X-Cape. Aqui no display podemos escolher STR ou SCR. Vamos ver como é que ele fica. Ah, ok, é as mesmas coisas, mas o outro é mais bonito. Aquela acho que é a versão da outra. Aqui para cima, 7, volta para trás, o brightness está no auto,
Ah, ok, então ela é sempre preto. Ok. Pronto, aqui é as cenas do sistema, linguagem e tudo. Pronto, aqui temos a cena para ligar a música. Aqui é para as chamadas, é a mesma coisa que a outra tem. Depois aqui em baixo é triplo 1, triplo 2. E depois tenho que pôr 7, ou back neste caso. E pronto, não tem como a Xscape os modos de condução e essas coisas todas. Pá, vou-vos mostrar aqui à frente como é que fica. Ela está com os medos, por isso não vai ligar, só vai ligar a luz diurna. Pronto, a luz diurna é só a rodinha, os médios é no meio. Ah, os piscas são piscas em LED, muito porreiros. Ah, por acaso gosto mesmo dos piscas. A luzinha atrás é muito fixe mesmo. Mesmo muito porreiro. Pá, está aqui uma moto bem conseguida mesmo. Pá, eu por acaso gosto, estou a gostar mesmo da cena de conduzir a moto. Pá, tudo muito arrumadinho, tem umas linhas porreiras eles nas linhas deles. Por acaso o design está muito fixe. Muito porreiro. Pá, eu vou deixar aí o preço na a aparecer no vídeo, que agora não lembro de cor. Qualquer coisa que vocês precisem, falem com a Olga Ribeiro, da 0 km de Viana do Castelo. Pá, ela encaminha-os todo no processo, não só nesta moto, mas nas outras que eles têm. Pá, é uma pessoa 5 estrelas. Podem falar com ela. Entretanto, nós vamos só voltar para a estrada e já nos encontramos. De volta à estrada, meus amigos, aqui em cima da Motomorini 100 Meso. Peço desculpa pelo barulho, porque isto é uma naked. Ah, eu estou-me a divertir imenso porque ela anda que se farte. Ela anda mesmo que se farte. É uma motinha mesmo brutal. Ah, para quem precisa de uma motinha para andar na cidade, tem aqui uma boa escolha, porque isto é super ágil. Ela mexe-se mesmo muito bem. Uma coisa que eu já notei, pronto. A relação de caixa dela é bem mais curta que a Xscape. Ah, ela pede uma mudança um bocadinho mais depressa, mas opa, isto também, pronto, ela ainda está na rodagem, por isso a caixa ainda vai soltar e vai alongar um bocadinho as marchas, mas digo-vos já, está aqui uma máquina impecável. Ah, se Naked fosse mais o meu estilo, pá, já foi um bocado, mas se fosse mais o meu estilo, eu tinha comprado esta em vez da Xscape, porque ela está mesmo aqui uma proposta muito engraçada. Aí a moto é bonita, pá. Não é só tipo a cena dela, é mesmo o porte que ela tem e a maneira como ela se mexe. Pá, é mesmo as linhas, lá está, design italiano, pá, vai ser sempre design italiano, venha quem vier. Pá, os italianos a desenhar motas, carros, pá, os gajos são qualquer coisa do outro mundo. Pá, porque ela parece uma moto pequena, uma pessoa só olha para ela de fora, isto parece que vamos numa 250 ou numa 300, e não, estamos numa 6,5. Pá, mas quando a pessoa se mete em cima dela e rodas o punho, ela tem logo aqui a potência toda. Ah, lá está, é uma versão um bocadinho mais desportiva. Ela está modificada na centralina para responder de outra maneira, não é? Mas, opá, sim senhora. Estou surpreendido, estou impressionado. Ah, pela positiva, não é? Ah, o material em si eu já conhecia, não é? Tenho uma Motomorini, por isso o material não foge muito, porque eles usam os mesmos materiais. Pá, mas digo-te, se morasse na cidade e tivesse que andar no trânsito e assim, pá, tinha aqui uma escolha feita. Porque para o preço que ela custa, pá, mais bem servida uma pessoa não fica. Pá, mas gostei mesmo, pá, foi um test drive porreirinho. Porque ela está mesmo aqui uma boa proposta. Aí, neste momento já estou a ir em direção a Viana, vou entregar, vou dar só mais aí uma voltinha. Espero
suspensão é totalmente regulável à frente, pré-carga, no retorno e na compressão. Atrás é regulável na pré-carga e no retorno. Pá, mas atrás para mim está ótimo. E eu sou uma pessoa pesada, são 100 kg, por isso. E por exemplo, na minha eu tive que regular. E nesta para mim está ótimo. Mas à frente está um bocadinho mole, uma pessoa trava um bocadinho e ela afocinha logo. Pá, era dar ali um cliquezinho na pré-carga, que basicamente foi o que eu fiz na minha também. Pá, é uma moto muito ágil, muito certinha, uma pessoa à ponta ela vai, não tens muitas abanadelas e está um dia com muito vento. Pá, trava bem, acelera bem. A caixa, por incrível que pareça, apesar de ainda estar na rodagem, está mais mole que a minha, que já tem 3000 e tal quilómetros. A minha está muito mais dura. E lá está, esta caixa está escalonada de maneira diferente. Pá, talvez seja por isso, não sei. Pá, considerações finais. Pá, pelo preço, basicamente a relação qualidade-preço, está aqui uma proposta muito interessante. Pá, já a Xscape está, e esta aqui não fica atrás, por isso, ou seja, é a irmã mais nova, mas não fica atrás. Coisas que eu gostei mais, a suspensão é igual à minha, por isso está tranquila. Pá, gostei da resposta dela, em todo o ramo das rotações, ela responde bem em baixas, a meio e em cima. Pá, eu não posso esticá-la muito porque ela tem poucos quilómetros, mas... Pá, mas está aqui uma boa proposta para o preço que, eles pedem por ela. O que mais é que eu posso dizer? Opa, a única coisa que eu não gostei é o ecrã ser preto, porque se... Agora, por exemplo, até estou a ver direito, mas há um bocado que uma pessoa estava... que o sol estava contra o ecrã, não se vê nada. É que não se vê mesmo nada. E pelo que eu estive a ver no menu, isto não funciona como a Xscape, que dá para pô-lo branco, e ele troca quando tem pouca luz. Ele troca para o preto quando está de noite. Opa, não sei porque é que eles não fizeram isso igual, mas... Pá, mas podiam ter feito, porque ficava muito melhor. Eu vou só dar uma voltinha ali pela parte de cima, que sei que apanho mais trânsito. Porque ela é uma moto muito ágil, por isso isto para furar as filas de trânsito e assim, vai ser uma coisa brutal. Pá, e assim posso-vos dar uma review o mais honesto possível. Que eu estou a ser o mais honesto, o que eu não gosto, e o que eu gosto, opa, eu digo-vos. Mas opa, até agora não desiludeu, por isso agora vamos ali acima ver como é que ela se porta no trânsito. Piscas não há para aquela senhora. Opa, isto mesmo nas rotundas ela é super ágil. Oh, mesmo isto para fazer inversões de marcha deve ser uma coisa maluca. Então, para fazer 8, que ela parece tão levezinha a andar, é porque a Xscape é uma moto pesada, e esta também não deve ter muita diferença de peso para a Xscape. Opa, deve ser leve, mas pouco, mas opa, é uma diferença, mas é na maniabilidade que ela tem. Mesmo a fazer pontos de embreagem e tudo, a Xscape só tem que puxar mais um bocadinho, porque ela tem mais peso para mexer, não é? E mesmo é que sim, só vai em andamento e sentes mais peso quando ela está parada, é óbvio, não é? Mas uma pessoa vai andar e mesmo assim sentes que estás numa moto pesada. Porque também, pronto, lá está, tem um centro de gravidade muito mais alto, já tem um centro de gravidade baixo, por isso, pronto, lá está. Opa, mas digo-vos, super tranquilo, mesmo aqui trânsito, rotundas e tudo. Pá, nada a apontar. Eita, está todo em obras. Nós temos que fazer pontos de embreagem, e toda a embreagem é muito macia. A minha da Xscape é mais durinha. Mas pronto, só eu vou dar por terminado aqui o test drive e a review. Ah, volto a agradecer a 0 km aqui de Viana do Castelo, e à Olga. Ah, se precisarem
Eu vou deixar aí os contactos na descrição deles, do pessoal daqui da 0km. Se precisarem de alguma coisa, falem com a Olga, que ela costuma estar na loja. E ela trata-vos do que vocês precisarem. Por isso, pessoal, deixem um like se gostaram do vídeo, subscrevam o canal se ainda não o fizeram. Um abraço, boas curvas e até à próxima.